Olá pessoal, sejam todos bem-vindos aqui ao nosso Clube Criminal, nosso podcast de todos os dias. Eu já perdi as contas, na verdade, mas já passamos do episódio número 50. Então já tem mais de 50 horas que a gente está aqui batendo papo com várias celebridades diferentes e hoje recebendo uma celebridade que nunca veio nesse podcast. Vai ser a inauguração dele aqui nesse podcast. O chamado Thiago, o professor Bunin, o cara que tem a melhor técnica, a defesa mais técnica que eu conheço. Fala, grande Thiago. Grande Rodrigo Alvarez, defensor há mais de 1.000 anos. Rodrigo, é um prazer estar aqui com você e com o João Ricardo Batista. O João já acabou de avisar aqui para a gente, como todo advogado criminalista, ele está ali atendendo a uma ocorrência, tá? Coraçãozinho, pessoal, manda coraçãozinho, coraçãozinho, coraçãozinho. Encaminha para todo mundo isso aí, a gente está esperando vocês. Bom, tema muito legal. Até falei pro Rodrigo aqui, mandei uma foto do nosso. Preparei um script pra live de hoje. Não faço isso sempre, não, viu? Mas preparei um scriptzinho pra live de hoje e mandei pro Rodrigo agora, antes de começar a live, e disse pra ele: falei, Rodrigo, dá pra fazer uma aula sobre isso, viu? Dá Com pra fazer certeza. uma aula, certamente. Rodrigo, deixa eu fazer uma situação até pra ficar melhor aqui. Vou colocar no tripé e acho que vou colocar o meu Beleza. fone O pra ficar Thiago, melhor pra pessoal, vocês galera. não sabem. Quando o Thiago tem que apresentar alguma coisa, é incrível, porque ele aparece com uns roteiros que são assim extremamente didáticos. O Thiago é professor há muito tempo, por isso que a gente brinca. Thiago é o professor, ele conta a história dele. Quem participar da imersão formando criminalistas vai ver isso. Você que está ouvindo no podcast, procura lá, arroba Thiago Bunin. Se inscreva na imersão formando criminalistas se você não está inscrito, que é um evento do Thiago que eu recomendo assim, de olho fechado para vocês, tá? Enquanto ele coloca aí o seu fone de ouvido para falar com a gente. E aí, hoje a gente vai falar então sobre a petição inicial perfeita. Bora lá, Thiagão. Petição inicial Exatamente. não, é eu. Gente, Tô com o nome do curso do zero na cabeça. Petição criminal perfeita. petição criminal perfeita. O que que eu quero dizer quando eu estou falando da petição criminal perfeita? Gente, eu percebo muito, e percebo assim, percebo no dia a dia, percebo conversando às vezes com magistrados, com colegas que são assessores de juízes, a dificuldade que eles têm com. Ah, o mal, e vou falar o que tem que ser falado, viu? O mau peticionamento, o mau costume que nós advogados temos, tá? Então, algumas coisas precisam ser mudadas no peticionamento, e é muito legal, viu, o Rodrigo, o doutor Bruno, que é juiz, não sei se está aí ainda, mas estar aqui escutando a gente, porque certamente ele vai poder participar aqui fazendo comentários e etc. Para confirmar se essa hipótese que eu tenho, que eu vejo na prática, ela é verdadeira ou não. E qual que é a hipótese? O que que eu quero trazer para debater com vocês? Que a sua petição, a forma com que você formata ela, a forma com que você escreve, o que você cita na sua petição é o que pode estar fazendo você perder algum direito para o teu cliente e não o direito, de fato. Às vezes o teu cliente tem o direito, às vezes aquilo que você está pleiteando é um bom pedido. Você teria razão, mas por conta da forma que você escreveu, por conta da metodologia que você empregou na tua petição, esse teu pedido não vai ser acolhido, Ô, Thiago, tá? inclusive se o. Só um parênteses, inclusive se o Bruno quiser entrar aí também com a gente, tá? É só falar, Bruno, só mandar o convite aqui, É, te coloco cabe você. quatro. Se tiver disponível, Bruno, não é um convite sujeito à desobediência. Não, vamos te intimar sob pena de desobediência, mas está convidadíssimo, viu, Bruno? Se quiser entrar aí, só manda o convite para a gente e a gente já te aceita aqui para a gente poder debater sobre esse tema, tá? Não precisa ficar a live inteira, só se quiser entrar para falar alguma coisa aí com a gente, fica tranquilo, só dizendo que nós estamos abertos para você. Bom, Ô, Thiago, pode posso falar. compartilhar uma coisa com você? Eu acho que vai ter esse até Claro. tema aí. Quando eu comecei, tá, na Defensoria Pública, eu acreditava que petição tinha que ser grande, que as minhas defesas elas tinham que ser gigantes. Eu criticava muito os defensores que faziam petições curtas e rápidas. Né? Eu falava, nossa, como é que pode? Olha esse defensor aqui, fez uma defesa de 3 ou 4 lives, de 3 ou 4 laudas. Fez uma defesa de 2 laudas, fez um habeas corpus de 2, 3 laudas. Que é isso? O meu tinha 60, 70, tipo, era um tratado, eu explicava desde o começo. Queria colocar tudo aquilo que eu tinha estudado no concurso dentro da petição e eu fui mudando com o tempo isso. Então, assim, é muito importante essa tua visão. Pode continuar, pode falar. Até fixei aí o tema da live, né? Petição criminal perfeita, tá? Essa é uma das coisas que a gente precisa falar. Vamos começar falando a primeira coisa, o mais importante, a formatação da sua petição criminal.
tá? Não dá mais, não tem mais espaços. Ó, o Bruno mandou pedido aqui. Pô, que legal, o Bruno vai entrar aí com a gente. Fico feliz demais. Pra quem não conhece aí, grande doutor Bruno, nosso grande amigo, magistrado. Thiago, grande Rodrigo. Grande Bruno, seja muito bem-vindo. Show, show demais. Bruno, certamente esse é um assunto muito comentado entre os magistrados. Eu gosto muito, gente, de ouvir juiz criminal, porque a gente precisa compreender a visão do advogado criminalista, a visão da nossa atuação prática sobre o olhar do Poder Judiciário, sobre o olhar do juiz. Eu acho que o advogado consegue enxergar isso, entender isso, ele tem muito mais chance de ter uma advocacia eficiente, né? Certamente esse é um tema que vocês devem comentar demais por aí, né, Bruno? Entre os magistrados, entre os juízes, né? Sim, esse é um tema primordial, né? A gente conversa bastante a respeito disso. E estava ouvindo você falar aqui no início, e você tem razão, já comprova a tua tese logo de cara, tá? É, algumas situações, a petição inicial, ela pode prejudicar, sim, o direito do cliente. E não por uma má vontade do juiz na leitura da petição, né? Mas o advogado, ele tem um contato muito próximo com o cliente e com o fato, e ele dentro de si sabe exatamente o que aconteceu e qual é o direito envolvido naquilo. Mas daí, a transformar isso numa petição e passar para o magistrado vai um caminho muito grande. E o magistrado, ao contrário do advogado, está longe do fato e deve estar, e está longe da parte e deve estar. Então, essa comunicação, essa transposição do fato do cliente, do direito para o juiz, tem que ser eficiente. E isso se faz por meio da petição inicial. Por meio das petições. Das petições. Uma coisa que a gente faz, e é um meio de conseguir atingir isso que o Bruno está falando aqui no escritório, é qualquer petição, até as minhas, são lidas por alguma outra pessoa do escritório, um estagiário, um advogado, que não teve contato com o caso. Que não se entrevistou com o cliente, que não participou da reunião, que às vezes nem conhece aquele processo. Porque se a minha petição está compreensível, se o direito naquela petição é possível de ser visto por quem nem conhece o caso, certamente pelo magistrado, pela sua assessoria, isso vai ser plausível, isso vai ser absorvido por eles. Então, o pessoal aqui do escritório até acha engraçado. Pô, eu sou o advogado, sou o dono do escritório, mas eu boto o estagiário para ler a minha petição. Para, entre aspas, eu falo para o estagiário, você vai corrigir a minha petição. É isso aí. Para ele ver se está compreensível. E eu sempre falo, quando vou ler a petição do pessoal do escritório, eu falo, olha, quem vier de fora não vai compreender essa petição aqui. Ó. Esse seu parágrafo aqui eu estou entendendo, porque eu conheço o caso, porque a gente conversou com o cliente, etc. Porque eu sei o que você quer dizer, porque eu conheço a sua forma de escrever, mas quem está de fora não vai entender disso. Você tem que sempre escrever pensando no seu leitor. Se quem está lendo vai entender ou não. Né? Isso é uma preocupação muito importante. Eu que venho da academia, né, que sou professor, que fiz mestrado e etc. Eu tenho essa preocupação. Pô, hoje em dia eu paro para ler minha dissertação e falo, caramba, que merda que eu escrevi aqui nesse parágrafo. Né? O cara que está lendo meu livro aqui não vai entender o que eu quis dizer aqui. Por que eu não traduzi isso de uma maneira mais fácil? E aqui já entra um primeiro ponto. Né? Aqui no escritório, a gente escreve de maneira muito simples. A gente escreve para qualquer pessoa ler. Né? Eu acho que essa é uma preocupação muito grande na Defensoria Pública, porque a maioria dos assistidos são pessoas hipossuficientes, mas essa é uma preocupação que eu tenho aqui no escritório, escrever de forma simples. Né? A gente tem uma estagiária aqui, que ela tem a tia Tio, eu sempre falo e elogio isso, ela tem um leque de leitura muito grande, e ela tem palavras que eu não conheço. E eu procuro não utilizar, eu sempre chamo ela e falo, ó, se essa palavra eu não conheço, a gente vai tirar ela da petição, a gente não vai usar. Né? A gente vai trabalhar sempre com um vocabulário, não é com uma escrita pobre, mas é um vocabulário objetivo, direto, simples. Fala, Rodrigo. Tô vendo que eu trabalhei com um promotor, que é um amigão meu, isso vai de encontro com o que você está falando aí, o Bruno até vai, acho que vai se identificar com isso. O que ele fazia, o que esse promotor fazia, acho que a maioria dos advogados fazem hoje. Ele está escrevendo a petição dele, e aí ele vai escrever, por exemplo, qualquer coisa, uma palavra X. Ele abria um dicionário de sinônimos que ele tinha, jogava nesse dicionário de sinônimos e ficava procurando o mais difícil para ele poder colocar na petição, para aparecer isso. E aí, às vezes, eu pegava, tipo, uma vez a gente teve que fazer um ofício, eu e ele junto ali, né? A gente fez um ofício a duas mãos para pedir a construção de uma sala ali no lugar que a gente trabalhava. Aí eu cheguei e falou, você escreve aí o ofício, então, já que você quer a sala. Eu falei, tá bom. Fui lá, escrevi o ofício, mandei para ele. Cara, ele abriu o meu ofício e ficava assim, pegava a palavra que eu escrevi,
tipo construção. Aí ele jogava lá, dicionário de sinônimos, construção. Aí ele olhava sinônimos. E olhava o sinônimo mais bizarro que tinha e escolhia aquele sinônimo. Você falou, cara, o que você quer? Que a pessoa pare pra ler ali, tipo, entender o... Sei lá, não sabia qual que era o negócio. Ele dava uma risada, falava, não, cara, tem que ser assim. Então, não sei, o Bruno também deve pegar muito isso, né? Umas palavras você fala assim, caramba, velho, de onde que é? Não, o cara procurou o sinônimo. As petições que começam com os prolegômenos. Não, isso é... Isso é horrível, né? Isso é uma coisa que a gente tem que extirpar. Só voltando no que o Thiago falou, eu trabalhava num escritório grande em São Paulo, eu comecei como estagiário e lá eu fui efetivado, né? E o dono do escritório, sócio do escritório, Luiz Eduardo Schuer, é um gênio, professor da São Francisco, cara muito bom. Ele fazia exatamente isso que você falou, Thiago. A gente tinha que submeter as petições antes de chegar para ele revisar, para Noêmia, que era a secretária dele. Não era nem estagiária, era a secretária, era o teste da Noêmia. Se a Noêmia lesse e conseguisse explicar a petição, aí a gente podia passar para a sala dele, senão nem passava. E a Noêmia então, nem tinha formação jurídica. Imagina. E erro de português ainda tinha que dar um bombom para a Noêmia. Que legal. E sobre muito o que bom, você cara. Falou, Thiago, da petição ser simples, é isso mesmo, né? Essa questão da escolha da palavra mais difícil talvez seja um resquício aí de uma época antiga de que o idioma, né, as palavras difíceis demonstrariam uma erudição e, com isso, uma certa hierarquia entre os profissionais. Né? Esse tempo já ficou para trás. Né? A gente, hoje em dia, vive numa dinâmica muito rápida, muito prática. A gente não tem mais tempo de fazer isso. Então, a simplicidade entra nisso, do ponto de vista do juiz conseguir pegar a tua petição e ler do começo ao fim sem parar. E quando ele faz isso, ele forma na cabeça dele a cognição a respeito do que você está passando, né? O conhecimento a respeito do fato, e ele, junto com a tua fundamentação, as tuas provas que você adiciona ali, ele vai formando junto, enquanto está lendo a convicção dele. E no final, ele já está pronto para decidir. Agora, se ele tem que voltar para entender o que está escrito, ou para entender o significado de uma palavra, ou buscar um documento que você podia ter mencionado ali e não mencionou, e ficou na página 323 dos autos, que o SAGE vai demorar para carregar e tal, aquela convicção dele já fica mais atrasada. Então, é uma disputa por atenção, na verdade. Não é que o juiz não lê petição, como muitas pessoas falam. Não é isso. Por atenção. Então, exato. Se eu abrir aquele teu processo naquela hora, você tem que fazer com que, naquele momento, eu consiga ler do começo ao fim e não pare mais. Aí você capturou a minha atenção, você ajudou na formação da minha cognição para que eu possa decidir sem voltar para pesquisar ou sem voltar para pedir para você explicar ou emendar ou qualquer coisa do tipo. Esse negócio de disputa de atenção me fez lembrar uma situação muito engraçada, né? João, eu vi uma foto hoje do Ricardinho Trade, filho do grande Ricardo Trade, né? E eu me lembro dessa situação porque o Ricardinho me contando do pai dele, Ricardo Trade. Ricardo Trade é um grande advogado aqui, Bruno, do Mato Grosso do Sul, de Campo Grande, hoje já falecido, mas talvez foi o maior tribunal do júri que o Mato Grosso do Sul já teve. E ele conta uma história de que teve um caso dele que era assim, emblemático, tinha uma nulidade ou uma ilegalidade muito grande, e ele não conseguia chamar atenção, e naquela época ainda era petição de máquina de escrever mesmo. E aí ele bateu na máquina de escrever no começo da petição, assim, porque a máquina de escrever ela não tinha tamanho de fonte, né? Então tem, hoje a gente quer chamar a atenção, bota uma fonte mais alta, uma fonte de cor, e ele bateu no começo da petição, depois do endereçamento. Algo de muito grave acontece neste processo. Foi a forma que ele fez para chamar a atenção. Então, essa palavra que você usou, uma disputa de atenção, me fez lembrar muito disso. Mas até deixa eu fazer uma observação. Já que a gente falou que uma das coisas que tem que ser excluída são as palavras difíceis, os prolegômenos, já vamos começar por esse ponto que eu até tinha anotado aqui, né? Superação. O que a gente precisa superar? A primeira coisa que a gente precisa superar e tirar da sua petição é essa, os prolegômenos, as palavras difíceis, né? Talvez também precisamos eliminar o latim. Desde que seja uma palavra em latim que não tenha tradução, assim, que é muito importante. Mas aquele advogado que estufa a petição dele de latim, que enche de latim, é complicado, né? Tem algumas palavras em latim que talvez sejam importantes, que talvez sejam de difícil tradução. Mas a maioria delas, quando você pode traduzir, traduza.
né? Traduza. Um costumeiro que a gente usa, indúbio pro réu. Acho que indúbio pro réu você pode usar o indúbio pro réu, né? Agora, tem várias palavras em latim que a gente usa de forma desnecessária, né? Isso é algo pessoal que pode pesquisa ser... para colocar, né? Pesquisa para colocar. Algo que pode ser extirpado. Outra coisa que também, pelo amor de Deus, e aí peço desculpa, né? Nós estamos aqui com 280 pessoas. Se você é o advogado da petição com marca d'água, desculpa, mas tira da sua vida a petição com marca d'água. Isso e cansa, também. Já pedi várias vezes pro pessoal do TJ, cara. Antecedentes criminais com aquela marca d'água do TJ marca atrás. D'água. Isso cansa a leitura, cara. Isso atrapalha a leitura, né? Marca d'água é aquele timbre que você coloca na própria petição, apagado ali atrás da petição. Poxa, seu timbre, seu nome tem que estar ali em cima, tal, no cabeçalho, de forma muito discreta, tal. A marca d'água na petição cansa quem tá lendo, chama atenção pra marca d'água em vez de chamar atenção pra sua petição, pros seus argumentos. Tira isso da tua vida também. E uma outra coisa que pra mim daí é desrespeito até com o magistrado. Você está falando que o magistrado não tem um vademécum no gabinete dele. Quando você transcreve artigo na sua petição, aquela petição com as transcrições de artigo. Se é uma situação assim, muito peculiar, que você tem que colocar ali um artigo para chamar a atenção de uma vírgula do artigo, porque é aquilo que você está discutindo e etc. Né? Exemplo, quando a gente discutia antes de ter aquela jurisprudência do STJ, que também agora já teve algumas relutâncias do artigo 400 do CPP, quanto à inversão de ordens na audiência, ali é importante você citar o 400 para mostrar que a vírgula fala, né, que em caso de carta precatória pode inverter a ordem de oitiva de testemunhas, mas não puxar o interrogatório, né, para antes das testemunhas, porque ali tem uma vírgula que faz toda a diferença. Talvez esse seja um artigo para citar na petição para mostrar essa questão da vírgula. Agora, pô, tem gente que cita lá, aqui é caso de absolvição por falta de provas, aí coloca o 386 inteiro na petição, ocupa uma página. Pô, isso é algo que também tem que superar, tem que tirar da sua petição, né, não, Bruno? É isso, é... Na verdade, assim, a petição, qualquer petição, ela tem um objetivo específico, né? Ela tem um objetivo que você quer causar no juiz. Então, as coisas dentro da petição, elas devem fazer sentido. Como você bem colocou, se você coloca uma citação de dispositivo legal, ou uma citação doutrinária, ou um julgado só para encher linguiça... Não faz sentido, por quê? Não porque você não possa fazer isso, mas porque ela não cumpre nenhuma função na sua petição. Agora, esse exemplo que você deu, é muito bom esse exemplo, porque é um artigo, por exemplo, que ele é lido rapidamente, e talvez essa nuance da vírgula, e aí a vírgula não é uma perfumaria, ela faça diferença no teu caso específico. Então, você fazer menção a esse artigo, nesse contexto, com essa razão, com esse objetivo, aí é o contrário. Aí ele cumpre a sua função e a sua petição fica boa. Aliás, quando você tem esse perfil de colocar diversas transcrições de artigos durante a petição, aquele papo, né, de que tudo é prioritário e nada é prioritário. Então, se você menciona artigo em tudo, então eu vou ler o meu código. Agora, se você tem um perfil de só contextualizar fato, fundamento, apresentação de provas, e aí de repente surge um artigo ali do nada, opa, esse artigo é importante. Se o cara citou isso, é porque tinha uma razão. Então, se o artigo estiver ali cumprindo esse papel, beleza. Eu costumo brincar que eu não leio nada que está recuado na petição. Eu sei que é um erro meu, mas quando eu estou olhando um processo, tudo que a pessoa recuou para o lado, eu pulo. Porque eu não vou ler o que está ali, cara. A pessoa vai citar uma jurisprudência para querer me convencer, eu vou ler o texto dela. Se eu tiver em dúvida, aí beleza, vou ler que tá recuado. Então, tipo, essa é uma coisa que eu coloco. Tiago, só queria pontuar uma coisa para não deixar passar. A gente falou do sinônimo, né? Não é que você nunca possa usar o sinônimo. Quando você está escrevendo um parágrafo que você já escreveu uma vez uma certa palavra, você não vai ficar repetindo a mesma palavra várias vezes. Aí você pode se utilizar de um sinônimo comum. Deixa eu até mostrar uma tabelinha que eu tenho aqui, Tiago, que é engraçado, ó. Ela funciona assim. Ela tem, por exemplo, enumeração, continuação. Aí eu tenho aqui várias coisas quando eu quero enumerar algo. É só para você ter uma ideia. Então, assim, em primeiro lugar, em seguida, em linhas gerais, nesse passo, no geral, no caso em tela. E aí vai só para eu poder mudar o começo da minha frase ali. E aqui tem, essa tabela é bem completa, ela tem vários pontos, assim. Então, eu uso a variação, mas uma variação normal. Tipo, antes de tudo, é só para eu ter uma ideia, né, de onde eu vou seguir. Mas pode ir, Thiago, vai com o seu roteiro. Até Everton, lógico que às vezes você tem que citar artigo, mas nesses exemplos que eu dei aqui, né, acho que o Bruno falou algo que eu até anotei aqui, né, quando ele cumprir alguma função na sua petição, quando ele for indispensável para a sua petição,
Não porque você citou o artigo ali, você precisa colocar alguma coisa. A gente usa muito rodapé aqui no escritório, né? Às vezes eu quero colocar alguma coisa de um artigo ali para facilitar na leitura, mas não quero que ele ocupe espaço na minha petição. Eu coloco ali no rodapé, grifadinho aonde eu quero e etc. Né? Vanessa falou, separar por tópicos é importante? É muito importante, né? A formatação da petição é algo muito importante. Aqui no escritório, em alguns casos mais complexos, grandes operações, aqueles processos que são grandes, e aí é algo muito interessante, né? Tamanho de peça manda muito também. A gente aqui no escritório preza por ser também muito conciso. Petições têm que ser pequenas, cada vez mais. O Visual Law vai tomar conta, talvez, daqui a um tempo, e as petições vão reduzir ainda mais. Já tem tribunais adotando sentenças na forma de Visual Law, acórdons na forma de Visual Law. Eu não sei se vocês já perceberam, mas esses dias eu comprei um livro da RT, da Revista dos Tribunais, e a RT já começou a usar de Visual Law também, a própria editora jurídica. Ao final dos capítulos, olha só, tem um QR Code, e aí você mira nesse QR Code, e o QR Code traz um resumo do capítulo em Visual Law. É um livro do Renato Stanziola Vieira, sobre prova, e já está com Visual Law, e tem vários da RT nesse sentido. Então a sua petição tem que ser concisa. Há casos e casos? Há. A gente entregou na semana passada aqui no escritório uma alegação final de 180 páginas. Mas as alegações finais do Ministério Público têm 290. O processo tem 20 mil páginas. Então existem casos e casos. E por que minha petição ficou com 180 páginas? Não tem um artigo citado, tem poucas jurisprudências, porque tem muita imagem, tem muito documento naquela petição, justamente porque eu sei que o processo tem 20 mil páginas, e se eu citar um documento que está lá na página 12.352, eu corro o risco, né, de quebrar na leitura do magistrado e acabar não gerando aquele elemento de convicção, né, que o Bruno falou. Então eu já quero colocar aquele documento ali, eu quero usar elementos ali na petição. A gente usa muito isso, né, de colacionar trechos de documentos, de decisões, de algo que é importante na própria petição. Mas é importante que sua petição seja o mais concisa possível. Eu sempre tento escrever o menos possível, fazer a menor petição possível. E isso vai do tamanho de fonte que você usa, isso vai da fonte que você usa, do espaçamento entre linhas que você usa, né? Eu acho isso muito importante. E o modelo, Thiago? As pessoas elas acabam pegando um modelo e aí ela copia tudo que está no modelo. Ah, o modelo é um modelo de defesa em crime de furto. Eu pego meu modelo, jogo, aí eu acrescento tudo que tem a mais naquele caso, mas eu deixo tudo que já tinha no outro. E aí fica uma repetição de teses que eu já pedi absolvição, já falei que tem falta de provas. Aí tem uns 15 parágrafos falando que tem falta de provas, que tem falta de provas. As pessoas não param para ler o modelo. E aí fica essa repetição desnecessária, né? Eu até falo aqui no escritório de argumentação estratégica, né? Sua argumentação ela tem que ser estratégica. Você não começa a falar de algo, muda o assunto e volta para aquilo, né? Não, você tem que ter uma argumentação estratégica. Você tem que olhar onde que fica melhor cada um dos seus argumentos. E comece um argumento, acabe ele, né? Eu dei muito tempo aula em cursinho preparatório para o exame de ordem, hoje continuo dando, mas com menos frequência, né? E a gente explica para os alunos que têm dificuldade de concatenar a sua argumentação, uma ideia de argumentar sempre com apresentação da sua tese. Apresente a sua tese, esse é o seu primeiro parágrafo. Depois, né, mostre ali a premissa maior, ou seja, né, o que está previsto na lei, o que está previsto na jurisprudência. Depois, a premissa menor. Isso você pode inverter. A premissa menor seria o caso em concreto. No escritório, normalmente, a gente inverte. No escritório aqui, normalmente, a gente mostra o caso em concreto e depois eu mostro a violação à norma, trago alguma jurisprudência, alguma doutrina que mostra que aquilo está errado, que mostra o meu direito no caso em concreto. E depois conclua. Então, né, esse bloquinho, você pode fazer sempre para cada argumento seu. Né? Apresenta a sua tese. Traz a premissa, maior ou menor, que é mostrar o caso em concreto ou mostrar a lei. E depois mostrar o caso em concreto ou mostrar a lei. E finalizar, concluindo a sua tese. É muito importante ter nessas caixinhas de argumentação bem montadas. Acho que o Bruno está louco para falar aí também. Não, perfeito. Só estou ouvindo aqui e estou concordando, porque é isso aí mesmo. Do ponto de vista formal, a petição tem que ser agradável, né? E, de novo, voltando naquilo que eu falei, da questão da disputa da atenção. Porque, às vezes, a fonte está muito pequena, você tem que ficar olhando ali, ou as coisas não estão organizadas, você tem que ficar buscando. Então, você acaba que desfoca do que você está lendo, né? Então, do ponto de vista formal, é importante, sim, você
escolher uma boa fonte, você formatar todos os seus parágrafos, você dividir em tópicos, porque o tópico, além de dar um respiro, ele mostra para o juiz sobre o que vai ser dito a partir daquele momento. Então, a cabeça do juiz já se prepara, agora ele vai tratar disso, né? E aí, do ponto de vista de conteúdo, dentro desses tópicos, essa questão que você falou, Thiago, das premissas, é perfeita, né? Se você fizer dessa forma, você não erra, né? Então, a premissa maior, a premissa menor, fundamentação, prova e conclusão, não erra. E isso mostra o quê? Que é treinável, né? Às vezes as pessoas acham que escrever é um dom. A partir de determinado nível, é sim um dom, né? Que inclusive você apura no dia a dia. Mas, desculpa, para advogar, para trabalhar como promotor, juiz, delegado, advogado, qualquer posição, ninguém precisa ser um escritor premiado, né? Basta saber se comunicar. Então, esse esquema de premissas funciona e funciona muito bem. Eu concordo contigo, Thiago, com relação à inversão. Acho que contextualizar o fato antes é melhor do que o fundamento. Exato. Porque é aquilo, né? Partindo da premissa que o juiz também conhece o direito, se você é capaz de explicar bem os fatos, você vai fazer a sua exposição de fundamento jurídico, mas o juiz também faz junto. Então, ele vai construindo na cabeça a decisão. E aí, você colocou os bloquinhos, eu achei que faltou um só, que é a comprovação da prova daquilo que você está falando. Então, sim. Contextualização de fatos, fundamentação jurídica, apontamento de documentação ou prova e conclusão. Isso que você falou nas alegações finais, que elas ficaram muito longas, as suas, né? Essa questão de curto ou longo, acho que não é por aí o conceito, sabe? É uma questão de... Eu sei que falando assim é difícil de enxergar, mas é uma questão de suficiência. Então, em determinados casos, fala-se demais e era desnecessário. Em determinados casos, você até espera mais explicações a respeito daquilo se o caso for complexo. Então, como você falou, numa grande operação, é normal que seja, as petições sejam longas mesmo. E é muito legal isso que você falou, de colocar no corpo da petição fotos ou resumos de documentos e coisas do tipo, fotografias e tal. Perguntaram se é marca d'água. Marca d'água é esse trem aqui, ó, que fica horrível. Que você não consegue ler o que está embaixo, tá vendo? O STJ faz essa brilhante marca d'água. É horrível. Esse caso que eu falei, por exemplo, pro Bruno, é um caso gigante, eu vou aproveitar dele para usar para responder uma pergunta aqui que me falaram, Thiago, sumário é interessante, etc. Ó, dá uma olhada, eu esse caso fantástico. Que eu falei com o Bruno, ficou um caso grande, por quê? Porque olha a quantidade de preliminares, são 6 preliminares, até o tópico 2.6 são preliminares. Então, eu precisei até colocar um sumário na petição. Então eu fiz é como se fosse uma petição de juntada das minhas alegações finais, antes vem um sumário explicando, e aí eu começo as minhas alegações finais, tá? Com todo esse cuidado. Sempre você faz isso? Não. Um outro caso aqui do escritório, normalmente, quando tem muitas teses, mas a petição é menor, uma petição de 34 páginas, também é um recurso de apelação, então tem bastante coisa, etc. Tem a interposição, eu uso muito ementas, tá? Que já dá um norte pro leitor do que você vai ter de tópico ali, de tema para você enfrentar, tá? Então, normalmente, a partir de alegações finais, eu já começo a usar ementa aqui no escritório, porque às vezes você tem uma preliminar, duas teses de mérito, e ainda vai falar da dosimetria de pena, tem que falar de dosimetria de pena nas alegações finais, claro que tem que falar, vai deixar o juiz fazer sozinho, sem você dar um pitaco, se tem alguma circunstância judicial desfavorável ou não para o seu cliente, se tem um agravante, um atenuante, qual que é o regime de pena que dá para enquadrar, lógico que tem que falar de dosimetria de pena, sim, tá? Então, acho importante. Então, a partir de alegações finais, eu já começo a colocar essa ementa, que é, pelo menos, quais são os tópicos que ele vai encontrar naquela petição. Agora, uma petição com mais de 40, 50 laudas, que você vai ter muitas teses, talvez, sei lá, mais de 5, 6 teses naquela petição, aí eu já acho importante um sumário. Tá? Aí já acho importante um sumário. Vai lá, João. Vai lá, João. Ô, Thiago, só para dar a minha pequena contribuição aqui, uma coisa que eu percebo, que os advogados eles se preocupam, e a própria live hoje, a aula aqui, falou muito sobre como falar, mas eu queria retroceder um pouquinho e abordar no que falar e se falar. Né? O que tratar numa peça e por que tratar. Já aconteceu
de eu chegar num processo e verificar memoriais de júri, por exemplo. Ou algum outro advogado lá fala, peraí, o João Ricardo fez um memorial de júri genérico, não abordou teses jurídicas, falou que se reserva a apresentar as suas alegações meritórias defensivas para o juiz natural no plenário. Então, mas peraí, que loucura é essa? Às vezes, até a escolha de não falar, ela é estratégica. Geralmente, a gente conhece isso na resposta à acusação. Não adentra mérito, para não adiantar teses e tal. Mas no júri acontece demais isso. Por quê? Existem algumas qualificadoras que a gente sabe, o entendimento pacífico dos tribunais superiores acaba considerando o conselho de sentença como o juiz competente para analisar algumas questões. Então, questões que eu sei que eu não vou conseguir em recurso. O caso está muito difícil, não tem uma alegação direta que seja sólida na doutrina ou que haja um entendimento jurisprudencial sólido para me embasar para tentar afastar aquilo. Vai ser genérico mesmo, entende? E há situações que eu faço no mérito ali que eu subo até no STF se precisar. Então, às vezes, antes de preocupar com o que como falar, perguntar o que falar e se falar. Exato. Ô, Thiago, deixa eu só dar também uma dica do que você estava falando sobre as petições. Quando eu era estagiário, e a gente, quando está começando, a gente escreve muito errado, vamos dizer assim. Não tem ainda aquela pegada da escrita jurídica ali. E aí o que acontecia? Eu queria escrever tudo num parágrafo só. E eu fiz um estágio num promotor. E ele me ensinou uma coisa assim que eu levei para a minha vida, que foi muito incrível. Cara, tenta escrever em 3 linhas. Ele falava isso para mim, não passa de 3 linhas. Por quê? Porque isso acaba fazendo com que você não consiga colocar 4 ou 5 ideias dentro de um mesmo parágrafo. Claro que tem como fazer isso numa escrita, tem como você colocar um parágrafo grande que seja bem feito, mas normalmente a pessoa vai se perder. Ela vai começar um raciocínio no parágrafo, ela vai emendar com outro, com outro, com outro, chega no final, você falou, meu, que parágrafo foi esse? E quando ele falou isso e me ensinou lá, quando eu era estagiário do MP, eu falei, pô, vou levar isso para minha vida. E hoje eu procuro olhar, quando tem um parágrafo de 4, 5 linhas, eu releio ele para ver se eu não consigo quebrar em 2 ideias. Se não der, tudo bem. Mas 3 linhas, né? A regra das 3 linhas. Também tento fazer muito isso. Sabe quem que é muito bom nisso? E até as petições dele se caracterizam por isso, o Marlon. Cara, o Marlon faz petições de parágrafos de 2 linhas, super diretos, assim, acho muito interessante, acho muito, muito diferente. Eu acho que não tem regra, tem pessoas que escrevem de formas diferentes, o Bruno acho que já falou disso aqui hoje. Eu acho que o que você tem que pensar é, o que o Bruno falou, não tem tamanho, não tem uma regra de muito grande ou muito pequeno, não é isso. É ver se você não está sendo prolixo, né, enfadonho, repetitivo e etc. Eu acho que o detalhe crucial é esse, né? Detalhe crucial é esse. Mas olha que interessante. Separei 2 coisas aqui pra gente falar ainda sobre petição. Doutrina e jurisprudência, tá? Uma vez eu ouvi, Rodrigo, o Zé, que é nosso amigo, Zé de Andrade, juiz, falar, não se cita doutrina em petição. O juiz não vai ler a sua doutrina. Ele vai ler a doutrina que ele tem no gabinete dele. Aquilo me acendeu uma lâmpadazinha, assim, eu falei, porra, dá pra citar a doutrina, só que eu tenho que citar a doutrina que o juiz lê. Aqui ele cita, aqui ele tem no gabinete dele. E eu sempre falo isso, sempre que eu vou falar de petição. Eu entro pra despachar com um juiz no gabinete, né, hoje tá mais difícil porque a gente tá nesse cenário, né, de pandemia, mas sempre que eu entro pra despachar com um juiz no gabinete, eu fico assim no gabinete do cara, olhando os livros dele, tentando ver o que, que eles leem. Sempre que eu tenho um tempinho de olhar aquela sala de apoio do assessor, eu olho qual que é o livro que tá, não na estante, o que tá em cima da mesa do assessor, tá? Porque é aquele livro que eu vou citar. E eu faço isso, inclusive, ao contrário também. Eu percebo qual que é a doutrina que o promotor usa e cito a doutrina que o promotor usa, se possível. Por exemplo, atuo em várias operações aqui no Mato Grosso do Sul com o GAECO. Então eu sei qual que é a doutrina que o GAECO, que os promotores do GAECO utilizam. E eu tento citar aquela doutrina, né? E constranger com a própria doutrina deles. Então se for para citar doutrina, doutrina de fato, né, é o que menos tem que ter na sua petição. Quando que você utiliza a doutrina? Você utiliza a doutrina quando você tem que tratar de algum assunto que talvez não tenha na jurisprudência. Né? É aí que você vai utilizar a doutrina. Se é um assunto que foi trabalhado pela jurisprudência, cite a jurisprudência, porque a jurisprudência é coercitiva. Né? Agora, a doutrina, quando você vai citar, tem que saber citar. Pô, adoro o Auri é um cara fantástico, é a melhor doutrina processual penal, mas adianta você, naquele tribunal, que é um tribunal antigarantista, que os caras só citam promotor de justiça, né? Livro antigo e etc. Adianta você chegar citando o Auri? Não adianta. O próprio Auri sabe disso. Vai ver se ele cita ele mesmo nas petições dele? Não. Então é a doutrina para você ler, aprender, estudar, entender, com certeza. Tá?
Só que eu cito a Uri aqui em Campo Grande em uma vara criminal, que é a vara criminal que eu sei que o juiz lê a Uri Lopes Júnior. Nas outras não é a Uri que eu vou citar. Nas outras eu vou citar o Nute ainda, mesmo a gente não gostando, né? Nas outras eu vou citar o Renato Brasileiro, que o Ministério Público usa muito, o Pacelli, que o pessoal mais antigo cita demais ainda, né? Então, não é que não pode citar doutrina, você tem que saber quando citar doutrina, quando não tem uma jurisprudência, e qual doutrina citar. Vamos perguntar. Concorda agora com isso, Bruno? Tiago, pergunta. Me fala, Bruno. Vou fazer uma pequena contribuição aqui com relação à doutrina. Faz aí, João, pra gente ouvir o Bruno, que eu tô curioso. Eu quero que o Bruno dá o checkmate final aqui, o Bruno. Ó, tribunal do júri, coisas que eu mais faço. Quando eu uso doutrina, você acha que eu vou pegar o Uri Lopes Júnior? Eu pego o Rogério Sanches, Greco, Capês, pego só o promotor e falo, peraí, esse não é um entendimento jurisprudencial doutrinário defensivo. Isso aqui é a promotoria, e não é qualquer promotor, isso aqui são os professores, o juiz já estudou por Capês, o promotor já estudou por Rogério Sanches, toda e qualquer pessoa que fez direito já estudou por esses doutrinadores, os professores que ensinaram os juízes e promotores e advogados. E aí eu mostro o entendimento conforme a minha tese, né? Vamos ouvir o homem agora. Então, eu tenho um contraponto a isso, então. Porque é o seguinte, eu não vou virar a câmera do celular aqui, porque acho que depois eu vou perder o sinal. Mas aqui, ó, na minha frente tem um livro do Auri, tem um livro do Renato e tem um livro do Nute, juro por Deus. E um do Pittencourt. É o que tá na minha frente. E aí, você entra na minha sala... Citei três dos quatro. Renato, Bittencourt e Nute. O que vocês vão fazer? Cara, eu vou olhar suas decisões, exatamente, é isso que eu faço. Era aí que eu queria chegar. Eu queria propor, na verdade, esse outro contraponto, é uma mudança de foco. Porque quando você tira o foco da tua responsabilidade e joga na responsabilidade alheia, você se perde. Porque é isso, tá, e aí, eu tenho 5 doutrinadores aqui, o que você vai fazer? Pronto, já fez um nó na tua cabeça. Mas aí, vamos lá. Para que você quer saber os livros que eu leio? Porque você quer antever como eu vou decidir, é isso? Então você tem um meio muito mais eficaz de fazer isso, que é pesquisar as minhas decisões. Exato. Entendeu? É. Então assim, se você tem algum caso complexo que necessita de uma explicação doutrinária, você pode sim usar uma citação doutrinária para corroborar o teu argumento, para falar que você não... Na verdade, assim, eu não vejo nenhuma necessidade, em 99% dos casos, de citação doutrinária. Porque eu acho que as pessoas são capazes de aplicar a lei e fazer os seus próprios raciocínios. Mas em algum caso mais complexo, vocês que atuam em grandes operações e tal, dá um peso na petição você corroborar a tua ideia com a ideia de um doutrinador, né? E aí, assim, eu citaria um doutrinador da minha predileção, com o qual eu me sentisse à vontade de fazer essa citação e não buscasse adivinhar qual é o doutrinador de predileção do juiz, que pode ser vários, pode ser nenhum, ele pode ter ganhado aqueles livros lá e nunca leu. Então, assim, é mais eficiente, se o objetivo é antever movimento, você olhar as decisões do juiz, entendeu? Então, assim, não estou falando que o que vocês disseram está excluído. Não, pelo contrário, faz sentido e tem que ser usado. Só estou dizendo que, para não correr o risco de vocês ficarem perdidos nessa estratégia, porque nesses pontos que eu falei ela pode falhar, existe um outro meio, entendeu? Existe uma outra possibilidade. Só deixa eu fazer uma observação e até fazer um merchan aqui. Depois eu quero fazer uma pergunta, mas vai lá. A gente estava falando de livro, e aí a Tiran, que é a editora que eu publico meus livros, entrou aí, bateu palminha. Um abraço pro pessoal da Tiran, fazendo um merchan aqui no meio da nossa live. Mas o Bruno falou uma situação de conhecer as decisões, e aí a Daniele perguntou aqui, como faço para pesquisar decisões? O Bruno certamente falou essa circunstância, o Bruno é juiz em São Paulo. Desculpa, Bruno, comarca que você... Campinas. Né? O Bruno é juiz no interior de São Paulo, em Campinas. E o ESAG do TJSP, ele tem uma ferramenta, né, que, por exemplo, o nosso... Olha lá o Bruno mostrando os livros dele, exatamente o que ele falou. Bittencourt, Nute, Renato Brasileiro e Pacelli. E aí? Auri, qual que você cita? O ESAG de São Paulo, tem uma ferramenta que você consegue, igual a pesquisa de jurisprudência, você consegue fazer pesquisa de decisões por magistrado, de primeira instância. Você sabia disso, Rodrigo?
Eu atuei como estagiário há muito tempo na defensoria lá, então a gente tinha esse recurso. O ESAG de São Paulo tem esse recurso. O ESAG, por exemplo, o TJMS, que é onde eu atuo, né, onde o Rodrigo é defensor, onde o João também atua, o ESAG do TJMS não tem essa ferramenta. Tá? Não tem? Não tem. Não mas tem. Eu acho que dá então, pra ver, Thiago. Fosse comum. Não tem. É comum, mas nem sempre eles liberam essa ferramenta. É. Né? Eu tinha procurado até um tempo atrás, ela não tinha ainda. Até fui atrás do pessoal do TI da OAB e perguntei pro pessoal do TI da OAB. Olha, o pessoal do TI da OAB trabalha muito bem com os TIs de todos os tribunais. Né? E falei, poxa, por que, que não vem essa ferramenta do TJSP para cá? Então você tem tribunais que têm essa possibilidade de pesquisa e tem tribunais que não. Mas estou falando disso para dizer que também não é essa a única ferramenta. Não é esse o único recurso. Você pode conversar com outros colegas, né? Você pode procurar nos grupos de advogados, nos grupos de OAB, para tentar saber se alguém já teve um caso parecido com aquele, naquele magistrado, para saber como é que é o perfil de decisão e etc. Isso é muito importante, tá? PJE, não sei se tem, né? Mas o ESAG do TJSP eu sei que tem, é muito interessante. Achou aí, Rodrigo? Ele tem um consulta de processo de primeiro grau, tá vendo? E aqui, quando você coloca, ó, dá pra ver o nome dos juízes. Vamos ver se tem do Zé. Não, da Joselise. Joselise. Não, não tem. Não tem. É que eu não pus acento, né? Por isso. Mas enfim. Olha lá. Aí. José, aqui, ó, José de Andrade Neto. Ó, dá pra ver se decisão José de Andrade Neto. Tá vendo? Legal, legal, legal. Não, isso é muito interessante, isso é muito interessante. Ponto 2, ó, já estamos quase com uma hora de live. Tem coisa pra caramba aqui. Não vai dar pra falar tudo. Não vai dar, não vai dar. Não, eu falei que dava uma aula disso, falei que dava uma aula. Jurisprudência. Ah, deixa eu fazer uma pergunta antes, cara. Tava fazendo uma levantada, você não respeitou. Faz. Ô, Bruno, você já foi convencido alguma vez por citação doutrinária em peça? Já teve alguma vez que você estava lá, aí você leu uma doutrina que a pessoa citou e falou assim, poxa, realmente, com essa doutrina aqui eu mudei minha ideia. Você acha que já teve? Mudar de ideia, não. Mas em assuntos que ainda não há uma definição muito firme, contribui. Contribui, contribui para pensar, né? Contribui. Isso era uma coisa que eu queria falar das minhas petições. Por exemplo, para repensar algumas coisas, né? Tem alguns assuntos que a gente vai, né, mudando de ideia ao longo do tempo, né? Por exemplo, bom, eu ia citar aqui, mas aí é caso concreto, deixa para lá. não dá. Não pode. A lei de drogas. Eu sou. Tipo, entrou a lei de drogas. Vamos falar, sei lá, entrou uma alteração. O pacote anticrime. Beleza, entrou o pacote anticrime e tem uma alteração lá. E eu quero mostrar a jurisprudência atual. Então eu faço o meu modelo, cito um monte de doutrina ali, porque eu ainda não tenho uma jurisprudência, complemento com jurisprudência quando sair as primeiras, depois eu nunca mais mexo nesse modelo. Isso acontecia muito comigo. E aí, tipo, fica uma coisa que já está superada. Um exemplo fácil, dano moral em violência doméstica. Você tinha que chutar doutrina, jurisprudência, o STJ consolidou. Se eu for brigar com isso e colocar aquele monte de coisa que eu já colocava antes, por exemplo, vai um cara falando, não, pô, isso aqui eu já sei, já entendi, isso já está num conhecimento geral, né? Então rever as petições, assim, para que não ficar aquela... Por que eu citava essa doutrina antes? Acho que é esse que o ponto que o Bruno falou que surgiu aqui em minha ideiazinha, sabe? Por que eu citava aquela doutrina? Às vezes eu pego petições conforme preconiza o novo CPC, né? Sim, é isso. Tipo isso. O Rodrigo tocou um ponto que é muito interessante, uma mudança legislativa. Aí é um caso de você optar por uma doutrina. Sim. Né? Logo, quando teve a alteração do pacote anticrime, surgiu o acordo de não persecução penal. Em todos os casos do escritório em andamento que a gente estava pedindo o acordo de não persecução penal, antes de vir as primeiras decisões, a citação era doutrinária. Olha, todo mundo da doutrina, eu citava, sei lá, 4-5 para mostrar que era realmente. Né? Todo mundo daqueles mais lidos defendiam que o acordo de não persecução penal poderia sim ser aplicado aos casos em andamento. Né? Então, ó, a Tiran acabou de mandar aí, ó, 15% de desconto no meu livro para quem estiver assistindo a live. Olha que legal. Sensacional, fala, pessoal. Fala para ela mandar uns livros para a gente sortear durante a imersão. Cara. Melhor vou ainda. Mandar, vou falar com eles. Pode deixar. Ô, Rodrigo, isso é para fazer merchan aqui. Eu só quero falar pro pessoal aqui, ó, 368. Só quero fazer uma pergunta. O que vocês têm de compromisso terça-feira que vem às 8h45? É só isso que eu quero perguntar. Eu quero saber quem tá atento e quem não tá. Terça-feira que vem às 8h45. O que tem terça-feira que vem? 8h45, né? Tem alguma coisa, João? Tem alguma coisa? Tem, né? Tem comunidade lá. Eu só quero, não, fala não, só quero saber quem está atento aqui nos comentários. Beleza. Vamos falar de jurisprudência, né? Porque daí o Rodrigo foi falar, não, atualização de petição. Isso é uma coisa bastante complicada, né? Você pega aquelas petições que estão lá citando jurisprudência de 2010, 2012, 2014, né? Aqui no escritório a gente tem obrigatório. A gente reforma sempre os modelos e eu sempre falo, pessoal, nós estamos em 2021.
julho de 2021. Não vai ter petição aqui no escritório que vai citar jurisprudência para trás de 2019. É sempre assim, 2 anos. 2019 é o limite, tá? 2019 é o limite. Ah, tem alguma petição que talvez cite uma jurisprudência de 2017, 2013, 2014? Se é alguma decisão muito importante, algum caso muito emblemático, aí a gente vai citar, né? Por quê? Porque senão aquilo não reflete a posição atual, necessariamente, da jurisprudência. Em 2 anos muda, né, a posição jurisprudencial. Então tem que citar, né? Que é o contrário. Culpado. Que é isso? Que... Né? E quem é aluno... jurisprudências, cara. Isso é interessante. O Thiago me critica pra cacete com relação a isso. Mas quem eu não mudo. Quem é aluno do curso formando criminalista sabe disso, né? Porque lá no curso a gente tem modelo e vocês veem, né? Que as peças são todas atualizadas e as citações são todas de jurisprudência 2021, 2020, 2019. Inclusive, já avisar o pessoal que vem aí, né? A próxima imersão formando criminalistas, última semana desse mês, não perde. Quem é seguidor do Bruno, quem é seguidor do João ou do Rodrigo e não me conhece, aqui no meu Instagram, clica aqui em cima depois, me segue ali, porque vem a próxima imersão formando criminalistas. Então, isso é muito importante. Só que eu fico louco, Bruno, e aí eu quero ouvir o Bruno também, porque é muito interessante ouvir a visão de um juiz nesses casos, assim, que a gente vem comentando de petição. Cara, TACRIM, eu fico puto com quem cita jurisprudência TACRIM. TACRIM era o Rodrigo cita, eu sei disso, eu tô falando pra provocar ele, que é o Tribunal de Alçada... Eu tava com esse exemplo na cabeça aqui, é isso. Cara, é o Tribunal de Alçada Criminal de São Paulo. Mas é errado. Ô, Bruno... O Bruno acho que vai lembrar melhor, vai saber melhor que eu. O Tribunal de Alçada Criminal em São Paulo foi extinto quando? Acho que 2000, né? Não. Ou antes dos anos 2000. 2004 ou 2005, se eu não me engano. Você está citando decisão de um tribunal que já nem existe e que foi extinto em 2004. Estou provando para o juiz que minha jurisprudência está consolidada no tempo. É. Não, eu até faço isso. Eu até faço isso. Desde que eu prove que aí tinha essa decisão em 2004. Né? É, desde que eu prove que tem essa decisão em 2004 e que tem uma decisão no mesmo sentido em 2019, em 2020. Não, eu tô errado. Eu confesso, eu tô errado com isso. Eu preciso colocar uma sequência de atualizar minha jurisprudência. Não sigam o meu exemplo, tá? Rodrigo, esse eu confesso. Tecnicamente certo, né? A decisão. Alvarez, vai, não pegas mais. É uma decisão antiga, não é velha, né? Ela é antiga. O Renan até falou: o Renan falou, STF 2 anos é pouco para uma decisão. Não, o STF é um tribunal constitucional, a gente tem que entender disso, né? Julga muito menos casos, ou deveria julgar muito menos casos do que o STJ e do que os tribunais estaduais. Então, de fato, né? Para o STF, talvez 2 anos seja pouca coisa. E é, a gente vê muitas jurisprudências do STF sendo citadas, que são jurisprudências boas e tidas ainda como recente, que são decisões de 2016, 2017. Agora, se citar jurisprudência do STF, do ministro Peloso, do Eros Grau, né? Tudo bem, né? São grandes ministros, são grandes ícones, mas será que aquilo ainda reflete a posição atual? A minha preocupação é essa. Não é a jurisprudência ser antiga. É ela refletir a posição atual ou não? Ou essa já é uma posição superada? Pô, eu já ganhei caso assim, né? Um caso que eu comentei aqui, até lembrei agora aqui com um exemplo prático. A promotora de justiça que atuou na fase de investigação que foi responsável por investigar o caso, foi arrolada pelo promotor do júri como testemunha no júri e foi a principal testemunha do júri. Ela fez o plenário. O promotor falou nos debates orais, João, 20 minutos. E o depoimento da promotora durou 1h30. 1 hora só de pergunta do promotor. Então quem fez o plenário foi a promotora, né? Eu assumi o caso depois do plenário, entrei com uma apelação, a tese era essa, o tribunal não deu provimento, subimos para o STJ. E o argumento utilizado tanto pelo juiz de primeira instância quanto pelo tribunal era uma jurisprudência do STJ de 2007 ou 2009, não me lembro, né? E tinham 3 ou 4 decisões mais recentes do STJ falando que não pode, que a função de promotor que atuou no caso na fase de investigação, ainda que não seja ele o promotor que oficiou durante a ação penal, se confunde com a função de promotora. Seria a mesma coisa que arrolar um advogado da banca de defesa como testemunha naquele caso, né? E aí o STJ, por conta disso, deu provimento. Foi nítido. Eu mostrei, olha, essa jurisprudência é uma jurisprudência superada. Olha aqui as mais recentes. Então o problema não é citar uma decisão antiga. O problema é mostrar que aquilo não reflete ou não reflete a posição atual. O problema é citar o TACRIM, vai, Thiago. Fala logo. O TACRIM é sacanagem, cara. Vai lá, Luiz. Quando eu era estagiário do primeiro ou segundo ano, eu ia fazer diligência no primeiro TAC. Aí eu já tô entendendo a minha idade, né?
Pô, mas eu só tinha um estoco. Cruzava a Praça da Sé ali, cheirando churrasquinho grego, desviava das rodas de pregação e aí chegava no tribunal. Aí preenchia a guia do Banespa em 5 vias para pedir uma cópia e pegar na semana posterior. Caraca. Mas, ó, só uma coisa aqui, ó, que a Ana falou, Ana Oliveira, achei muito importante isso que ela falou. O importante é citar a ementa completa, porque muitas vezes o voto não acompanha a ementa, isso é verdade. Às vezes, pela ementa, você não pega exatamente o que você precisa demonstrar. E o voto explicita. Isso é muito importante. Legal. Sabe até uma coisa? Rapidinho, Rodrigo. Quero até aproveitar a ponte. Jurisprudência, hoje em dia, você acha de um monte. Infelizmente, a gente não tem segurança jurídica no nosso país. É uma coisa que a gente tem muito pouco. Segurança jurídica de decisões. Jurisprudência, você acha de um monte e você acha para tudo quanto é lado. É muito importante você trabalhar com o caso em concreto. Eu, quando vou citar uma jurisprudência aqui no escritório, procuro ler o voto e analisar circunstâncias subjetivas daquele caso em concreto para comparar com o meu caso. E aí, no parágrafo que eu venho introduzir a citação jurisprudencial, é mostrando, olha, nesse caso aqui, por exemplo, falando de prisão domiciliar, que é um tema que eu enfrentei muito aí recentemente, nesse caso em concreto aqui, o sujeito tinha tantos anos de idade, era portador também da doença tal, meu cliente aqui também é portador dessa doença, é inclusive mais idoso, então é importante você, né, compactuar o caso em concreto e mostrar que aquilo dá um espelhamento no seu caso. Né? É isso que vai te permitir, por exemplo, pedir um distinguish, que eu não vou entrar aqui, mas vai ser tema de uma próxima live nossa. É isso que vai permitir fazer esse espelhamento dos casos. Não basta citar a jurisprudência. Ah, citar uma jurisprudência lá falando que a prisão preventiva foi fundamentada na gravidade em abstrato do caso. Você vai ter 600 milhões de jurisprudência falando isso. É, né? Isso. Mas pegue uma que é comparável com aquele caso. É o que a gente falou lá no começo da live. Qual é o objetivo de você estar inserindo isso na sua petição? É para encher linguiça ou é para você mostrar algum ponto? E aí, se você joga um negócio ali solto, talvez ele não produza o efeito que você quer. E fazendo esse cotejo subjetivo mesmo, como você colocou, é fantástico, né? No crime de tráfico de drogas, por exemplo, a questão da desclassificação do 33 para o 28. É muito sensível isso, é muito subjetivo mesmo. Se você consegue trazer análise fática de outro caso... A quantidade, Exato, o local dos fatos, a conduta, o que a natureza, suspeita, né? o que motivou a abordagem. Se você consegue concatenar isso com o teu caso, e aí, assim, a gente pode pegar julgado do STF, do STJ, do TJ ou do próprio juiz. E aí é aquele constrangimento epistemológico ali que... Essa palavra é muito daquilo, boa. Né? Fica difícil sair daquilo. Eu gosto muito dessa ideia de constrangimento epistemológico, né? A palavra do Lênio, né? O Lênio fala muito isso, é bem isso. Exato. É colocar contra a parede o jogador. Aí eu queria... Thiago, tem que sair daquilo. Eu queria pedir para você contar da jurisprudência do MP. Eu achei fantástico aquela peça sua quando você fez isso, que você foi olhar a jurisprudência que ele citou e foi consultar se o que ele estava querendo citar era realmente aquilo. Não sei se você vai lembrar desse caso. É que eu já fiz isso tanto, não sei de qual caso que você está falando. Mas eu não vou lembrar exatamente do caso. Mas é justamente... Por... jurisprudências do Ministério Público. O Ministério Público citou uma jurisprudência lembrei. Esse caso é bem interessante para mostrar isso. A gente estava pedindo acesso a elementos de atividade de inteligência. Tá? A gente estava pedindo... o Ministério Público alega aqui, vem com uma informação falando que atividades de inteligência levaram eles à informação X. Só que eu quero saber se essa informação de inteligência existiu mesmo. Senão eu, advogado, chego e lanço na minha petição, meu cliente é inocente, descobri isso com base em atividades de inteligência. Porra, isso não é fonte de prova. Né? A atividade de inteligência ela é sigilosa enquanto tiver uma investigação em andamento, enquanto ela for usada de forma... preventiva, repressiva. Agora, na hora que ela vem para dentro de um processo criminal como fonte de prova, eu tenho que abrir aquilo, né? Eu tenho que abrir a caixa preta. E aí o Ministério Público citou uma situação do STJ, da Corte Especial, só que eu fui olhar que era um recurso do próprio MP. Era o MP pedindo acesso às atividades de inteligência. E aí eu fui descobrir qual que era o caso. Era um caso no Rio de Janeiro, que o Ministério Público do Rio de Janeiro queria que a polícia... estava se investigando abuso nas operações policiais em comunidades carentes. E aí o Ministério Público queria saber quantas operações e quais eram as motivações das operações que a Polícia Militar do Rio de Janeiro tinha promovido, sem precisar qual operação, aonde e qual data. Foi por isso
que o STJ negou acesso da atividade de inteligência, porque ela não era precisa e ela não elencava a finalidade dessa informação para um processo criminal, para um caso em concreto, diferente do meu caso. No meu caso, eu estava pedindo uma atividade de inteligência específica, que o Ministério Público citava qual, e eu estava falando para que eu precisava? Para o processo criminal tal em que o Ministério Público usou aquela informação decorrente da atividade de inteligência. Então é mais ou menos isso que o Rodrigo falou, que está muito linkado ao que o Bruno estava falando aqui também. Né? É analisar o caso em concreto e ver se aquela ementa que está ali, que muitas vezes a ementa é abstrata, se aplica ou não para o seu caso em concreto. Exato, ou mesmo o juiz, porque talvez ele citou uma decisão ali, que se você for abrir todo o processo, tem muita coisa boa ali dentro que você pode aproveitar. E aí, na apelação, você vai mostrar para o desembargador, peraí, o juiz citou essa decisão para corroborar o atendimento dele, mas logo embaixo, nessa mesma decisão, falava uma outra coisa que me auxiliava. Então, pesquisar um pouco assim, vai fazer, pelo menos vai despertar a curiosidade do cara que está lendo sua peça, né? Cara, eu queria combinar uma coisa aqui com o Thiago, com o Bruno, se ele puder, com o João, para a gente continuar esse assunto, Thiago, e deve ter um monte de coisa aí no seu roteirinho que a gente não vai conseguir falar hoje. A gente vai ver mais uma dessa. Não sei, talvez semana que vem. Vamos combinar. Se o Bruno puder também algum dia aí. A gente continua esse mesmo assunto, a gente e continua daqui. Já pega. Tem mais quantos tópicos aí? Só pra eu saber, Thiago. Deve ter mais uns 15, se eu conheço já. Tem mais. A gente falou 3 tópicos, tem mais 3. É bem isso. 2 lives. Então, beleza. Parou no meio. Se vocês puderem, a gente já marca aqui para essa continuidade. O que você acha, Bruno? Não, a gente conversa depois com o Bruno em off. A gente vê uma data que o Bruno puder e marcamos. Beleza. É uma bem legal. Inclusive, eu já estava alinhando com o Bruno anteriormente para a gente trazer ele para cá. E que bom que ele está aqui conosco hoje. E é importante lembrar para o pessoal, para que a gente entenda o que a gente está fazendo aqui. Todos os podcasts que a gente grava ao vivo, meio-dia, eles ficam no Spotify. São mais de 50 episódios. Quer acompanhar todos os outros episódios, como esse, vai lá no Spotify, digita Clube Criminal. Nós temos um compromisso diário, todos os dias ao meio-dia, aqui. Sempre, eu, Rodrigo Alvarez, Thiago Buni, um convidado muito especial conosco. Então, todo dia, não precisa de aviso, você já sabe que tem que vir aqui meio-dia para o nosso encontro, tá? Em breve, teremos a imersão Formando Criminalistas, um treinamento fantástico do Thiago Buni, que já foi meu professor, inclusive, estou aqui, né, junto nas recursos, estou lá dentro da plataforma. Aí revela a minha idade, hein, João? Aí revela a minha idade. Mas, de todo modo, é isso, galera. Sempre aqui com muito conteúdo prático e estratégico para vocês. Terças-feiras, às 8h45, aula no Criminal na Prática. E Bruno Cassiolato vai estar aqui conosco novamente para a gente fazer aqui essa entrevista com o magistrado, né? Saber o que passa na mente do legislador, do julgador. Muito obrigado, meu Bruno, amigo, por estar aqui conosco. Se depender, eu tenho uma agenda gigante para o Bruno, porque a gente tem que falar ainda de audiência de instrução com o Bruno, que eu não esqueci que está lá marcado. Eu tenho que ir lá no Instagram do Bruno também fazer uma live sobre violência doméstica. A gente precisa alinhar essas coisas. Sim. É muito legal. É sempre muito bom conversar com vocês e entender aí o que se passa também desse lado, que faz um tempo que eu saí, mas ainda preservo aí no coração e na cabeça muitas histórias, muitas lembranças muito boas. Então, conversar com vocês é sempre um prazer. E sempre que eu tiver disposição, eu vou estar ao lado de vocês. Obrigado, pessoal, Bruno. Obrigado, Rodrigo. Obrigado, a tela aí da gente. Compartilha. Eu prometo que hoje eu vou responder todo mundo que compartilhar e colocar o arroba Criminal na Prática. Criminal e Prática, João Ricardo Batista e Thiago Buni. Tira um comentário aí, Thiago. E, inclusive, quem quiser seguir aqui em cima, ó, tem uma flechinha. Você aperta, segue todo mundo, segue os 4 ali. E tenho certeza que você vai aproveitar muito conteúdo aí. Tá? Me marca que eu vou responder. Faço questão de mandar um vídeo para cada uma das pessoas que me marcarem, nem que eu precisar ficar umas 2 horas aí, tô me comprometendo, mas eu bem. Também. Nem que eu precisar ficar 2 horas respondendo todo mundo. Pessoal, isso aí. Beleza? Valeu. Obrigado, Bruno. Obrigado, Thiago. Obrigado. Valeu, pessoal. Um abraço. Falou, até mais. Tchau, tchau. Valeu.